Foi numa manhã de sol que se iniciaram as festas de minha colação de grau na Escola Superior de Agricultura em Piracicaba. Tudo começaria ao plantar-se a árvore de nossa turma, uma tradição acadêmica a simbolizar o último marco da passagem de novos engenheiros agrônomos, nós que ali vivemos, estudamos, sofremos a transição mental do estudante para do homem formado, de profissão iniciar-se no instante em que, no parque da escola, se plantava uma árvore a mais. Mas a solenidade da colação de grau começaria à noite. No salão nobre, nossas famílias assistiam o nosso diretor, de beca, impondo-nos o capelo de borla, declarando-nos aptos a exercer a nossa missão. Eu fora escolhido orador de minha turma, e meu discurso foi apenas uma simples e saudosa recordação. Foi assim que vi pela primeira vez a nossa querida escola quando há anos passados eu chegava a Piracicaba. A bela cidade se estendia a meus pés, oferecendo-me a sua hospitalidade e os pitorescos recantos de seus arredores. Piracicaba é também chamada a noiva da colina, talvez porque suas cataratas, encaixadas entre colinas, se pareçam com os véus e as grinaldas imaculadas das noivas no dia festivo de suas núpcias. Muitas vezes, no salto de Piracicaba, eu passei meus domingos em pescarias até proibidas. Mas antes de ingressar no cenáculo ilustre dos senhores veteranos, nós, os calouros, tínhamos de passar pelo batismo de fogo imposto pela tradição escolar. Aí estão os nossos companheiros paternais, cuidando da bicharada antes de expô-la em praça pública na peruada final, uma festa típica na cidade de Piracicaba. Com o último trote, estávamos agora nivelados aos nossos veteranos. Já agora podíamos com eles andar de bonde cada manhã, quando vínhamos da cidade para a escola, no início de cada dia de aula. Só nossas cabeças raspadas ostentavam diferenças de classes. E o velho relógio da escola dava-nos o sinal do início de nossas aulas. E as ruas e as alamedas do parque logo se mostravam desertas à frente de cada pavilhão. Mas lá dentro estávamos nós, preparando-nos para as sabatinas e as provas parciais. No amplo anfiteatro do pavilhão de engenharia, ministram-se as lições de matemática, base científica de muitas outras cadeiras da escola, algumas das quais a fazer parte do programa do primeiro ano, como a de Física e Meteorologia. Nesta cadeira, no seu posto Meteoro Agrário, situado numa elevação próxima, aprendemos em aulas práticas tudo quanto possa referir-se aos fenômenos meteorológicos em função da agricultura. E nos seus laboratórios, estudam-se também os radioisótopos e sua aplicação na agronomia. Foi no curso de Zoologia, a par com outras matérias da especialização, que nos tornamos capazes de distinguir uma cobra venenosa de outra inofensiva, com exemplo de peças do museu e com a presença de animais vivos de cada espécie, como esta cascavel, por exemplo. E as aranhas e outros animais peçonhentos também estiveram presentes nessas aulas. Na botânica, em lições teóricas e práticas, por meio de projeções de lâminas, espécimens vivos ou preparações microscópicas, estudamos a histologia e a morfologia das principais espécies vegetais. Nas aulas de química, num pavilhão dispondo de aparelhamento complexo, aprendemos as técnicas mais atuais relacionadas com a agronomia. No curso de mecânica e máquinas agrícolas, travamos conhecimento com equipamento leve e pesado, seus reparos, sua manutenção,
regulagem de motor, completando nosso aprendizado no manejo dos tratores. Depois de convenientemente instruídos, seguíamos para o campo, onde aprendíamos a fazer racionalmente o preparo da terra. Com veículos vários, no início da estação das chuvas, revolvíamos a terra, arando-a, gradeando-a, colocando-a em condições ótimas para as semeaduras próximas e as colheitas futuras. Os esportes são grandemente praticados nos campos ou no ginásio da escola. Tínhamos nossos campeões e os consagrávamos nas competições universitárias. Na apicultura, devidamente protegidos, estudamos a vida das abelhas no estranho mundo das colmeias, nesse matriarcado misterioso de cera e mel. Experiências pacientes e demoradas com a inseminação artificial para o controle da reprodução e o preparo da geleia real com seu minucioso trabalho são comumente realizados nesse trato com as abelhas. Nas estufas da química biológica se fazem estudos pormenorizados sobre a alimentação mineral das plantas ali cultivadas em soluções nutritivas. Os modernos métodos de irrigação, no caso a irrigação por aspersão, são demonstrados por meio de equipamentos aperfeiçoados. Aprendemos, na cadeira de genética, como se processa a polinização controlada do milho com o fito de obter linhagens puras para a sintetização posterior de híbridos. E no orquidário da mesma cadeira, nossas experiências da genética prosseguiam pacientemente. No pomar da cadeira de horticultura, muitas aulas se ministraram ao ar livre sobre a cultura de plantas frutíferas, desde a semeadura e enxertia, a formação e a manutenção dos pomares, até os modernos métodos de colheita e industrialização do fruto. Dependências da Luiz de Queiroz, aulas práticas são dadas para a Escola Normal Rural de Piracicaba. Na cadeira de Engenharia Rural, aprende-se o manejo e o uso de aparelhos especializados destinados ao trabalho de medição de terra e nivelamentos, aplicados principalmente à irrigação, drenagem e conservação do solo. Foi com os professores da cadeira de fitopatologia que aprendemos as várias técnicas de estudo e combate às principais doenças das plantas cultivadas.
Os principais adubos orgânicos e minerais são estudados, analisados e experimentados na cadeira de química agrícola. Na agricultura geral, eu e meus companheiros de turma participamos dos trabalhos de preparação e condicionamento de amostras de terra que para lá se enviam de toda parte, com o fim de submetê-las às análises químicas próprias feitas sob a luz das principais técnicas conhecidas. No Museu de Solos, da mesma cadeira, era-nos possível observar os elementos essenciais das várias camadas constituintes do solo com o objetivo de estudos sobre sua conservação. Nas cadeiras de zootecnia, em aulas práticas e teóricas, se conhecem as várias raças de galinhas e palmípedes, bem como os modos racionais de sua criação e exploração comercial. Nos estábulos das cadeiras de zootecnia, aplicam-se vacinas preventivas e se estudam as moléstias principais do gado vacum, cavalar e outros. Estudos das características exteriores dos grandes animais domésticos se promovem com o fim de se realizar o seu julgamento econômico. E até os peixes, em suas espécies principais, devem ser estudados durante o curso que fazemos na Luiz de Queiroz. Novas linhagens de algodão se selecionam nos trabalhos científicos da cadeira de agricultura especial. Ali se fazem pesquisas e aplicações de modernos inseticidas, com vistas também à germinação das sementes. E as principais variedades de milho devem ser examinadas e conhecidas em todos os seus pormenores nas aulas práticas da mesma cadeira. Todas as variedades de café são observadas em loco, com suas características gerais e específicas. A prática e os efeitos do sombreamento dos cafezais, em contraste com o cafeiro cultivado em pleno sol, são também demonstrados. A cultura irrigada promove-se e se estuda com métodos racionais em ampla área da gleba da Luiz de Queiroz. Anexo à cadeira de tecnologia, funciona o Instituto Zimotécnico, com o fim de promover o estudo e a pesquisa aprofundada das fermentações e sua aplicação à indústria. Na cadeira de Economia Rural, apresentam-se os principais problemas da economia agrária do Brasil e a de outros povos. E as técnicas da construção rural foram-nos desvendadas na cadeira de Engenharia Rural em sua disciplina de último ano. A excelente biblioteca da escola era o nosso refúgio às vésperas dos exames e das provas parciais. À noite, no nosso centro acadêmico, quando os estudos não nos prendiam em casa, passávamos o tempo jogando bilhar ou xadrez. Os nossos contactos com os professores não se limitavam apenas às relações das aulas e dos laboratórios. Uma vez por ano, durante a Semana Luiz de Queiroz, havia debates a respeito de nossos problemas e os da profissão, com a presença às vezes de autoridades como o reitor da universidade, o secretário da Agricultura e outras mais. Tudo isso é passado agora. Aqui estamos colando grau, prestes a começar vida nova. A nossa vida de engenheiros agrônomos, essa missão que, no dizer do presidente da República, nosso paraninfo,
É uma catequese e um sacerdócio pregados nos campos do Brasil. As casas da lavoura são o templo onde muitas vezes devemos cuidar de nossa cruzada e pôr em prática os conhecimentos adquiridos durante os anos que vivemos na escola de Piracicaba. Os nossos horizontes são outros agora. A terra, os homens, os campos infinitos de todas as fazendas, de todos os sítios, de todas as lavouras do Brasil.